pessoal, tudo bom com vocês? Mais um videozinho com a Tuto Motovlog. Voltei! Galerinha, seja muito bem-vindo. Você que não me segue na minha rede social que eu mais utilizo, tá aparecendo aqui embaixo, matutomotovlog.yt. Vai lá pra vocês conferir o meu dia a dia, minha resenha. É o seguinte, no último vídeo agora que eu gravei pra vocês, vocês viram como é que foi a resenha, né? E hoje tem mais uma trollagem. Esse rapaz que gravou comigo no último vídeo, que gravou comigo no último vídeo, que ele era um policial, pata, né? Pronto, ele falou pra mim que tem um amigo dele que ele grava junto com um amigo, né, as coisas dele lá. E esse amigo dele é muito medroso, mano. Só que ele trabalha, tá ligado, com pintura, com esse negócio de predeiro e tal. Eu disse, então vamos fazer o seguinte, chama ele, tá ligado, e diz que é pra ele dar um grau lá em casa, pintar alguma coisa e tal, pra mim conversar com ele. Enfim, esse vídeo já foi gravado já, só tá aqui pra vocês, com muita resenha. Mano, o cara quase teve um infarto. Então veja aí na íntegra, como ficou esse vídeo, beleza? Então é isso aí, então não vou falar mais, tá bom? Veja aí o que aconteceu no vídeo e é nóis. Ei, mano! E aí, Travis? E aí? Eu falei com ele pra ver se arrumar uma pessoa pra pintar, né, aqui, uhum. Cara, pode ver como é que tá aí. Cascando, né, dá um grau nas paredes e tal. É um retoquezinho. Aí tu trabalha só com pintura ou com pintura? Pintura, é um reboco também. Trabalho sempre com uma parte, sempre trabalho postando. Gostando bem, né? Aí, mano, sim, tem que fazer isso aí, tá ligado? Tá. Aí tu pode começar com mais ou menos assim? A partir da manhã, pô, tô livre esse dia. Tá ali já, né? Tô. E sim, ei, mano, eu quero falar contigo um negócio também, isso. Sei que você tá foda, você. Eu não achava que esse negócio que você fez comigo, isso é falta de consideração. Meu irmão, não foi. Isso é coisa de moto, mas peraí, pô. Por quê? Mano, tu tá doido, isso é bagulho. Não, na moral, você vai ficar com raiva de mim, não. Não. Isso é ciúme, besta. Ciúme, não. Bagulho de ciúme não existe. Vê, tu é casado, mano? Tu é casado? Não, sou não. Então, mas se tu fosse casado, tu tivesse tua boizinha, tu queria que alguém ligasse pra ela, ficasse dando em cima dela? Não. Ei. Dando em cima dela. Seja homem. Não, na moral. Olha, escute, eu sou um que tá discutindo, não, tá falando nada. Eu não sou um que tá discutindo, não. Eu falei com esse bicho, só que quem tava no telefone foi a esposa dele, a mulher dele. Ela pegou e não tá, não sei o quê. Aí eu falei, não, pô, é sobre uma vez, uma parada grande vai fazer. Aí ela, não sei o quê, comentou outras coisas, aí começou um assunto. Um assunto, bicho, não é casado, não, não é? Mano, escuta só, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte, vamos ali pro quarto, eu quero conversar com você pessoalmente. De novo, conversei com só cara. Não, mas é sobre o telefone. Não, mas falei na moral, pô, isso é bagulho da tua cabeça, pô. Oxi. Não, bora. Ô, meu irmão. Vem cá, eu posso falar com você? Pode, pô. Eu falo com você, vem cá, amigo. Vem cá, fala com você. Meu irmão, na moral, nada. Ei, pô, eu disse a você já, falei com você. Não, isso não fala com você não, filho. Você vacilou. Pera aí, não precisa disso não, pô. Você vacilou. Falei pra você, tá ligado? Falou nada, não. Esse bagulho aí é bagulho do cara morrer, pô. Pera aí, pô. É bagulho de morte, mas não. Uma besteirinha de tempo aí, pô. É bagulho de morte, não pode estar assim não, pô. Entendeu? Poxa. Aí como é que vai ser? Como é que vai ser o quê, meu irmão? Como é que vai ser nada? Tu é doido, meu irmão, fazer um negócio desse, meu irmão? Chama o cara pra trabalhar contigo. Aí tu chega e faz uma besteira dessa comigo, meu irmão. Pois é, meu irmão. Isso é coisa de moto, meu irmão. Coisa de moto, meu irmão. Como é que tu vai falar com o negócio dos outros, cara? Como é que tu vai falar com o negócio dos outros? Não. Entendeu? É bagulho de morte, pô. Isso não. Meu irmão, na moral. Agora, veja só. Vamos pensar no lado malicioso da palavra, como se diz. Vê o que tu tá fazendo, pô. Bagulho de morte.
Eu tô na tua casa aqui, chamei o cara na moral pra fazer um serviço pra tu. O que é que o cara vai pensar em mim, pô? Bagulho de morte, meu irmão. Ô, meu irmão, aí quebra o cara, né, meu irmão? Calma, não consigo falar. Tô pensando com o cara aqui, é ligado nenhuma. Sente lá, mano, sente lá. Mano, sente lá, você não vai ir só pra você, é só pra você, é só pra... Não, tá de boa, né? Sente lá, mano. Cabeça quente, pô. É cabeça... Meu irmão, sente lá. Vai sobrar pra você, vai sobrar pra você. Ah, sente lá. Meu irmão, o bagulho é complicado. O bagulho é complicado não, meu irmão. O bagulho é muito doido, meu irmão. Tô conversando contigo aí. Isso é bagulho de juramento. Esse negócio de juramento. É o que, meu irmão? Abre aqui, velho. Discussão do caramba é essa, meu irmão. Sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Deu em cima de mulher, eu já falei pra tu desde ontem. Você deu em cima da minha mulher, você deu em cima da minha mulher. Que eu tô fazendo isso. Peraí, pô, precisa de... Não, você deixou a minha mulher. Eu tenho em cima da mulher. Isso é corno de morte, rapaz. Ei, pai, é corno de morte. É bagulho de juramento, isso aí. Meu irmão, vou pra lá, meu irmão. É bagulho de juramento, vem só. Vou pra lá, meu irmão. Amanhã você tá arrependido, amanhã você tá arrependido. Ei, pai, foi mal, olha, pô, vem aqui, não sei o que pra gente conversar, tu fica falando isso agora na frente do cara, vem que mágoa do caralho. Na frente do cara. Não tem problema, vai, deixa aí, velho. Tu é doido, meu irmão. Eu te faço não, não faço não, nada disso aí, meu irmão. Ei, pelo amor de Deus, meu irmão, que palhaçada é essa aí, boy? Palhaçada é essa aí, boy? Morre esse negócio aí, meu irmão. Morre esse negócio aí, boy. Tu é doido, é? Tá doido nada. Por favor, meu irmão, abre aqui. Abre aqui. Mano, e aí, tá passando mal na moral? Ai, caralho, aí, né? Ei, você tá em mim, só caralho! Ei, você é mesmo do meu irmão. Eu tô com a pena pro caralho. Ei, porra, é brincadeira. Eu fui me limpar com o cara de cima da garota. Vou trollar, mano. Ei, tá passando mal na moral? Tá passando mal na moral? É uma brincadeira só, mano. É uma trollagem. Tu é doido, porra. É uma trollagem, porra. É uma trollagem, mano. É, toma aí, ó. É, pai. É uma trollagem, porra. Tá compadecida, porra. É, aí, ó. Como é que me fala? Meu irmão. Fala comigo. E aí, meu? Ele tá passando mal mesmo, que aí? Ei, Nada. Ei. Qual é a primeira vez? Levanta aí, levanta aí, levanta aí. Levanta aí. Olha aqui, Nada. Vamos ver se ele tá bem, vamos ver se ele tá bem. Fale alto, fale alto. Qual a primeira letra do alfabeto? Falei alto, lá. Primeira letra do alfabeto, alto. É A. É A, meu irmão, é A. E você pegou a porra. Ah, você
Tu acabou de participar do trollagem do meu canal, do Matuto. Quem pediu? Foi ele que pediu. Foi seu amigo que pediu. Quem pediu foi ele. Que é ele que pediu. Ótimo. Galerinha, então como vocês estão vendo aí, mano, eu trolei um amigo dele aqui. Mano, não esquece, deixa o teu like aqui nesse vídeo, deixa o teu like se você gostou, viu? Que é só vídeo assim, só pra se lascar, meu filho. É o rei das trollagens. Ó, a minha rede social que eu mais utilizo tá aqui embaixo, vai lá ver a resenha do meu dia a dia, beleza? E a do menino aqui tá no link da descrição, tá o meu canal. Meu canal, no link da descrição tá o homem aqui, ele também trabalha com o Instagram, junto com ele aqui, tá ligado? Mano, se você é pra vocês dois aí. Pra quem não conhece, isso aqui é uma dupla do Instagram, aí eu quero fazer uma fuleiragem com ele. É, eles trabalham juntos os dois. Aí ele pediu, então pediu as coisas, meu filho. Então, muito obrigado aí a todos vocês aí. Deixa teu like, beleza? E até o próximo vídeo aí com o Matuto Motovlog. Valeu, fui, galera!